as galinhas. As galinhas do sítio, galinhas caipiras, comendo arroz. Ó, o galo é todo cuidadoso, cuida das galinhas. Ó, ele chama para comer. Ali temos uns pato do mato, que a gente chama de pato do mato, ó. Esses pretos ali com bico avermelhado, né? Ó. Aí na tua região também tem? Ali tem um passarinho correndo. E os patos do mato. Aí na tua região também tem os animaizinhos assim? Olha. Deve ser o casal, né? Estão aí comendo os bichinhos. Olha a goiabeira, tá em flor, né? Flor da goiaba. Olha que linda a flor da goiaba. Já tem goiabinha e flores. Por isso, os pássaros vêm, os animais, porque tem muita vegetação, né? Bastante vegetação aí. Sempre tem bastante passarinho. Aqui já está começando a florar. Primavera é linda, né? Olha o cacho de botão. Gente, sai um pouquinho de dentro de casa e começa a apreciar. A ver uma flor aqui. Outra florzinha ali. Aqui, esse aqui já vai dar cachos, vai abrir essas flores. Já tem um que tá abrindo. Deixa eu ver. Ah, já está abrindo ali, ó. A gente sai. É bom sair de dentro de casa por isso, né? Às vezes fica lá dentro de casa, nem vê a natureza por fora, os animais, né? Bom, a gente sair, que é o jardim da minha casa. Eu achei lindo esse aqui, esse cacho aqui que abriu de outra cor, ó. Mas também é outra planta, né? Ó, é laranjado, assim, um salmão, né?
Que lindo. Eu acho lindo. Acho lindo o jardim, as plantas, os animais. Né? Nosso vídeo vai ficando por aqui hoje. Até o próximo vídeo. Se você não é inscrito ainda, se inscreva, ative o sininho das notificações, se inscreva no canal. Sempre que eu postar um vídeo novo, você será avisado. Essa é a minha nossa gata. Ela sempre gosta quando eu tô falando aqui fora no quintal, ela sempre vem participar dos vídeos. Nossa gatinha. Vamos fazer um mundo melhor, né? Vamos mostrar a beleza da vida. Falar de coisas boas. Então, até o nosso próximo vídeo. Deus abençoe você, sua família.